Mas Gomes Oliveira, você também como amante do esporte, você sabe que o futebol feminino se transformou em uma força nacional nos últimos anos, né? Rapaz, tem muita mulher jogando futebol, embora eu não assista, né? Porque eu não assisto. Não, porque eu não gosto de ver, não, porque... Sim, mas não sou contra, não, rapaz. Eu não sou preconceituoso, não. Você está sendo contra o futebol feminino? Não, contra não, rapaz. Contra não. Eu vou se admirar como é que a mulher daquela mata a bola aqui, como é que ela... Eu acho bacana aquilo ali. Que é complicado mulher jogar futebol. Muito bem. E a gente tem brilhado. E aqui ficou mais complicado ainda. Sabe por quê, Galego? Não. Não? Não. Foram fazer as inscrições para o campeonato de futebol feminino e o campeonato não vai acontecer. Meu não Deus. Tem time para jogar. Não tem time. Tiradentes, que chegou a ser umas forças do futebol nacional, poderia ter impulsionado as inscrições aí do futebol feminino, mas não aconteceu. Não tem. Carol Santana é quem tem os detalhes. Olha aí, vai trazer para a gente agora direto lá da Federação de Futebol do Piauí. Carol Santana ao vivo. Verdade, Joelson. Olha, eram necessárias pelo menos 4 equipes para poder acontecer o Campeonato Feminino Piauiense de Futebol. Na verdade, uma seletiva para o Campeonato Brasileiro e apenas 2 equipes se inscreveram, que foi o Tiradentes de Teresina e a Abelha Rainha de Picos. Então, quem vai nos explicar por que está faltando esse interesse das equipes em se inscrever para o Campeonato Piauiense de Futebol Feminino é o presidente da Federação de Futebol do Piauí, Cesarino Oliveira. Por que que houve esse número tão baixo? Já que o senhor me dizia que nos últimos 3 anos, pelo menos, o campeonato vinha acontecendo normalmente. No ano passado teve esse número mínimo de 4 equipes e agora a gente não conseguiu atingir esse número. Por quê? Boa tarde. Olha, eu não tenho como responder o porquê. As inscrições estão abertas. A gente sabe das dificuldades com que os clubes passam. Nós não podemos exigir deles, além do masculino, que eles possam arcar com a formação de equipe feminina, já que todos nós reclamamos até da base masculina, que não é regularmente trabalhada com todos. É o que nós queríamos. Nos últimos anos, nós fizemos com 6, fizemos com 4, mas essa seletiva sempre aconteceu em termos de nós termos representante nacional. Mas não vamos deixar de ter, né? O Tiradentes, pelo ranking nacional, porque ele é ranqueado em relação dele ter disputado todas as competições, bem como o Abelhas, que também disputaram, mas você precisava ter no mínimo 4 equipes. Como o Tiradentes foi o último competidor, tanto no Campeonato Brasileiro como na Copa do Brasil, e também o último detentor de título, né? A federação está o indicando este ano para a competição do próximo ano, né? Em relação ao Campeonato Brasileiro e à Copa do Brasil. Um entra por ranking, e se ele, o ranking chegar dentro dos pontos que espera das equipes nacionais, e a Copa do Brasil, para que cada estado tenha um representante. Agora, esses times que disputaram no ano passado e que esse ano não se inscreveram, foram contactados para saber das dificuldades, de por que essa desistência de participar do Campeonato Piauiense? Olha, a questão individual de cada um sabe das suas, arca com as suas responsabilidades e os seus direitos, né? A federação abre a inscrição, divulgou amplamente, fez contato com os clubes em relação do que tinha, mas nós não podemos ir lá no clube e dizer, olha, nós vamos fazer, faça um time aí ou aceitar qualquer equipe para disputar, né? Isso tem todo uma responsabilidade, já que haja visto em relação do que nós tivemos aqui, o jogo do Tiradentes, sem atrás de ambulância todo, e deu todo aquele problema que ainda hoje a Justiça do Trabalho, nós temos respondido, tanto como CBF, como Federação, e você precisa ter esse cuidado todo. Agora, para disputar com qualquer equipe, nós não faremos. A gente faz as coisas com responsabilidade. Agora, por exemplo, a Federação vai promover uma série de palestras para capacitar dirigentes, treinadores das equipes masculinas. Falta esse estímulo também de dar uma profissionalização para o futebol feminino também? Nós precisamos também da profissionalização maior no futebol masculino. Futebol feminino, no Brasil, nós temos esses problemas que acontecem aqui, né? Agora é que o Flamengo do Rio, Corinthians, o Santos começou lá atrás, para citar algumas equipes, mas nem todas as grandes equipes do futebol brasileiro fazem o futebol feminino. Quem faz o futebol feminino? São universidades, são escolas, são repartições, né, que têm o patrocínio e que entram nessa situação em convênio. Aqui no Tiradentes, a partir do momento em que se definiu
pelo futebol feminino, ele deixou de lado o futebol masculino, para que possa arcar com esta responsabilidade. Então, este é um trabalho que o governo brasileiro, agora na discussão do Profute, quer que os clubes incentivem o futebol feminino. Só que para isso tem que ter uma contrapartida de trabalho, quer seja na escola, quer seja nos bairros, de que de alguma forma para os clubes poderem fazer isso. Certo, agradeço muito ao presidente da Federação de Futebol do Piauí, senhor Cesarino Oliveira. Gelson, para a gente encerrar então as informações, você falou aí do estado de saúde do Walter Maranhão. Antes da gente entrar ao vivo, o presidente infelizmente me confirmou que ele veio a falecer, não resistiu a um acidente vascular cerebral. Eu volto com você. Obrigado, Carol Santana, pelas informações. Portanto, Carol e a produção da TV Cidade Verde confirmando a morte de Walter Maranhão, ex-jogador de futebol aqui do Piauí, ex-treinador do Flamengo, foi treinador do Flamengo, membro de comissão técnica, tem uma história no futebol, infelizmente não resistiu ao acidente vascular cerebral e faleceu hoje. Walter Maranhão.